Fala aí pessoal, como vocês estão de boa? Bem-vindos aqui ao canal. Tô trazendo mais um gameplay pra vocês, simulando de Fortaleza. Hoje estamos aqui com mais uma vez, né? Com mais uma vez, eu falei com mais uma vez. Só que estamos aqui, né? Mais uma vez com esse... Esqueci o nome do nome, meu Deus do céu. Mascarello Gran Via 2014 montado no chassi Mercedes. É Vox. Galera, estamos de volta aqui, né? Tô errando o roteiro todinho aí, o roteiro, né? Mas vamos lá, mais uma vez, né? Estamos aqui de Mascarello Gran Via 2014 montado no chassi VW17230OD Euro 5, beleza? Um dos ônibus aí bem da hora que eu já trouxe uma vez aqui no canal, que foi rodando na última linha que eu gravei lá no projeto SP, certo? Que é o projeto São Paulo, né? Que é do mapa, é no mapa aí do L3 de Mods, beleza? Foi a última linha que eu gravei com ele, foi na linha 052, nesse mapa, beleza? Então eu fechei o mapa com ele. E hoje estamos ele aqui mais uma vez com ele, né? Com a skin da empresa Santa Cecília Transportes e prefixo 36411. É o mesmo veículo, a mesma skin que eu trouxe daquela vez, beleza? A gente vai estar jogando com ele mais uma vez, tranquilo? Enfim, tá tudo na descrição se você quiser baixar, beleza? Enfim, a gente hoje vai estar fazendo aí a linha 086, que é Bezerra de Menezes Santos Dumont, certo? A gente vai estar fazendo a ida dessa linha. Beleza? Porque a linha de terminal terminal. Depois a gente vai estar fazendo a volta dela aí com outro busão. Depois eu vou estar vendo aí tudo e tals. E é isso aí. Estamos aqui no comecinho da tarde, né? Como vocês podem perceber, o sol aí já tá começando a se pôr. E a gente vai estar fazendo a viagem agora de 4 horas da tarde, né? Pelo menos aqui no jogo é 4 horas da tarde, já vai dar 4 horas. São exatamente 3h53. Então a gente vai estar utilizando esse tempo para poder apresentar o carro para ir para quem não conhece, certo? Porque é um busão que eu nunca trago aqui no canal. Então é bom que vocês conheçam, né? Busão show de bola aí, certo? Se não me engano, eu já liberei a skin dele aqui no canal e lá no grupo Protonbus Ceará, certo? É um grupo do Facebook que eu tô, que é só de ônibus de Fortaleza, né? Protonbus Fortaleza. E é show de bola, beleza? Enfim, temos aqui com painel, né? Show de bola, painel Euro 5 da Volks VW. Aqui a marchazinha da MAN, né? Quando você vê essa marcha aqui, você sabe que o motor é MAN. E é isso aí. Show de bola. O carro tá massa aqui só. Como vocês podem ver, esse carro aqui tem cobrador. E quem tá aqui é a Dilma. Pode crer, né? A falida, né? A que fudeu o Brasil, mas é isso aí. Eu não sei como é que tira ela daqui, ela não tem animação, então acho que é estático mesmo. Enfim, esse mod aqui tá faltando a. Mas esqueci o nome dessas. As caixas que ficam aqui aí em cima da porta, né? E é isso aí. Esse ônibus aqui, se eu não me engano, ele tem animação no elevador, já tá vendo aqui. É a animação 2 e é a do elevador. Tem animação no elevador. Show de bola, velho. Enfim. O carro tá massa aqui só, se eu não me engano, ele é padrão Recife, certo? Tá show de bola, eu gostei desse ônibus aqui, eu utilizo ele no dia a dia aí, quando eu quiser jogar, eu utilizo ele, certo? Show de bola aí. Recomendo vocês baixarem ele, porque ele é um busão massa aqui só. Já fixei a câmera aqui, o vidro traseiro dele é fechado, certo? E é isso aí, beleza? Enfim, vamos aqui pro banco do motorista. Temos aqui algumas câmeras extras, câmera aqui dos botões, né? Temos aqui, aí, só tem uma câmera, acho que é só isso mesmo, só tem uma câmera aqui nessa posição, mas ok, vamos mostrar na câmera de solta aqui, né? Temos aqui outros botões, temos aqui a parte do painel, né? Painel Euro 5 da VW, temos aqui os botões que abrem as portas, né? São os puxadores aí, ó. Você abre a porta puxando e depois pra fechar é só fazer isso aqui. E é isso aí, também temos o maneco. Aqui é onde ligamos as luzes do carro, só que tá desligado. Temos aqui pisca-alerta e esses outros botões aqui. Esses outros dois botões eu não sei pra que é, mas só sei que o do meio aqui é o pisca-alerta. Tem um botão do ABD, né? Temos aqui as saídas de ar. Algumas saídazinhas de ar, né? Pra o motorista pegar vento. Eu acho que deve ser isso, né? Temos aqui a caixinha MP3, né? Caixa de som. Temos aqui outros botões. E temos aqui também a chave de seta, né? Claro, tem que ter. As chaves de seta. Enfim, show de bola aí o carro VW. Vou repetir mais uma vez, se você quiser baixar ele está na descrição do load com a skin também, certo? Esse daqui é um dos veículos que a Santa Cecília tem, certo? Ela tem muito Gran Via, é o favoritinho dela, certo? Agora no momento é Kayo, certo? Mas ela compra muito Gran Via, tipo, comprava bastante, né? Até chegar os Kaipachi VIP4 e ela adquirir vários aí, certo? Ela tem muito BRT, Kaipachi VIP. Mas é isso aí, né? Tá show de bola. Enfim. Esse terminal aqui também tá cheio de Santa Cecília, só que as skins são as antigas, né? Temos aqui um. Esqueci o nome. É um Komi Svelto. Acho que é Komi Svelto.
Volvo também da Santa Cecília. Ou tem outro BRT Volvo ali também da Santa Cecília. Temos esse daqui da Fortaleza. É isso aí, né? Só pintura estática. Tá show de bola. Se bem que aqui é o 501, né? 36501. E o nosso veículo é o 36401, né? A diferença é de 100. Diferença de 100 aí, de um veículo a outro, né? Mas só em questão de numeração mesmo. Esse daqui é veículo 2014 e o outro é 2015. Mas é isso aí, vamos estar começando a viagem, certo? Compartilha o vídeo se você tem algum amigo que curtiu um conteúdo relacionado à Fortaleza. E é isso aí, certo? Muito obrigado a todos que estão até aqui. Aproveite a viagem, essa é uma viagem bem tranquila. E bora lá, né? Ligar o somzinho do bichinho. Esse som não, esse busão não tá modificado, certo? Ele é o som, é o busão oficial. Eu não vi o porquê modificar nele, né? Então, por isso que eu deixei ele todo estáticozão. E é isso aí. Tá tudo funcionando nele aqui, os pisca também. E bora lá, né? Agora ele tá com muita força, né? Ele tá engatando fácil aqui, ó. Deixa eu dar uma voltazinha com ele aqui, né? Aceleradinha legal. Opa, a calçada não, ô vacilo. Vacilei aqui já, no começo do vídeo já vacilamos. Vamos meter a ré aqui. Vamos engatar certinho aqui na parada. Então vou dar uma engatadazinha na ré e agora a gente puxa pra frente. Não façam isso em casa, galera, beleza? Dirijam direitinho, é porque eu sou a toda bestalhado mesmo. É isso aí, né? Vamos estar embarcando, pessoal. Muito obrigado por estar até aqui. Aproveita a viagem, vai ser só até a ida, né? Porque é uma linha de terminal. E é isso aí, depois a gente vai estar fazendo a volta em outro vídeo. Tamo junto, é nóis, muito obrigado por estar aqui. Curte o vídeo se você gostou e se inscreve no canal se você quer acompanhar o canal. Tranquilo? Tamo junto, é nóis, valeu, falou e tchau, pessoal. Fui! Thank you.
Pipi.